fechado com o Adson, porque ele é gente da gente, é esperança e mudança. O cara é diferente, olho no olho, é atitude, ele não desanima. Quando o Acre precisou, ele trouxe a vacina. Agora tão falando, criticando, nada a ver. Quem sempre nos defendeu, a gente nunca vai esquecer. É um e um de ladinho, é 11 no passinho, o resto é bagaceira. Confirma, Adson é 11.